Boa tarde, meus amigos do canal Vida de Motorista. Meus amigos, hoje eu vou ensinar para vocês como troca a bilheta do Chevrolet Spin. Gente, dá um like no vídeo aí, se inscreva no canal, ativa o sininho para vocês ficar por dentro dos novos vídeos. Gente, dá uma força no meu canal aí, o canal tá crescendo e vamos nessa. Vou fazer o vídeo sem demandas e sem enrolação. Valeu, galera! Então, amigos, vocês vão tirar a roda do carro primeiro, tirar esses parafusos aí e remover a roda do veículo, ok? I'm on my last straw. I'm broken and I'm woken up. I'm done feeling your lies. I've had enough. I can't run your place in this faulty game. No. A bilheta é isso aqui, ó. É essa parte todinha aqui, ó. Essa parte todinha aqui, tá vendo? Ela vai até lá embaixo e tem um parafuso, uma polca aqui, ó. Tá vendo essa polca aqui, gente, ó? Essa polca aqui tem que ser tirada e essa polca aqui também tem que ser tirada. Aí você remove ela, entendeu? Direitinho. E para fazer o teste se realmente é ela que tá batendo, é assim, ó. Tu bota o dedo aqui, ó. Não dá pra você escutar, né? É isso aí, gente. Vocês também tem que aproveitar, olhar os embuchamentos, tá vendo? Aí tem a bucha lá, ó, a barra de estabilizadora. No caso lá, minha bucha não tá ruim. Tem que olhar os embuchamentos, aproveitar que tá mexendo, entendeu, gente? No caso aqui, a minha balança aqui, ela é nova, eu troquei ela tem pouco tempo. Então é isso aí, gente. O parafuso é esse. E a outra polca é essa aqui, que ela fica por trás, ó, tá vendo? Ela fica agarrada na barra de estabilizadora e no amortecedor do carro. Então é isso aí, gente. É super simples. Vou tentar filmar aí, fazendo para vocês. Aí no caso aqui, meus amigos, você tem que botar a chave 19 aqui, ó. Chave 19. Para esse parafuso aqui não rodar junto, você tem que usar uma chave alho. Entendeu? Uma chave alho número 5. Tá vendo? Vou ver se eu mostro para vocês aqui o número. Não dá para ver, né, gente? Não dá para ver. Aí você vem aqui, ó, dá uma segurada. Isso aqui. Encaixei a chave. Ele vai rodar, tá vendo? Ele mesmo vai se auto segurar aqui. Ele vai se calçar aqui e você vai girando, tá vendo? Mas aqui no caso eu tô apertando. Desculpa aí, gente. Agora eu vou afrouxar. Tô afrouxando aqui a polca, ó. Espero que eu esteja ajudando vocês aí. Desculpa eu estar mexendo um pouquinho a câmera aí, porque eu tô filmando também e retirando.
Isso aqui, gente, é um barulho bem chato que faz. Vocês estão vendo aí? É um barulho bem chato que faz. Que as pessoas pensam até que tem alguma coisa quebrada embaixo do carro. Mas não é não. Entendeu? É simplesmente essa pecinha aqui. Que no meu caso aqui a minha é de plástico, original é de plástico. Aí, gente, consegui tirar. Consegui tirar. Aqui, ó. Uma das poucas eu consegui tirar. Agora tem que ser a de trás. A de trás aqui vai ser meio difícil para me filmar, tá, gente? Mas eu vou dar meu jeito. Acho que tá sujo com areia. A chave não quer entrar. Tirar um pouco essa areia. Aí consegui. Consegui. Encaixei aqui. Agora é só ir fechando. Encaixar a chave do lado contrário, entendeu, gente? E vai fechando aqui, ó. Eu vou encaixar aqui no jeito aqui o celular pra vocês verem eu fazendo. Meio chatinho mesmo, né, gente? Mas tô conseguindo tirar. Mas que eu tô com a mão só, é meio dificilzinho. Negócio bem nojentinho. Tentar usar aqui tentar usar a boca agora. Acho que a boca vai ser melhor. Vai girando a chave assim, entendeu, gente? É chato, hein? É chato. Mas tem que ser com paciência. Entendeu, gente?
frouxinho já, gente. Graças a Deus. Com a mão. Ah, gente, consegui. Ó, uma torcidinha assim, tira a chave. Tirei. Aí aqui, ó. É meio chatinho de tirar mesmo, gente. Aqui, ó. Ai, não dá certo. A gente pega um negocinho, empurra assim, ó. Nem assim tá indo. Uma alavanquinha assim, gente. Ó, tá vendo? Pega a alavanquinha assim. Ó, gente, ó. Presta atenção. Vai, foca aí. Pega a alavanquinha assim, ó. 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 Olha lá, ó. Tá vendo? Olha lá, ó. Tá saindo sozinho. Pega a alavanquinha assim. Vou tentar tirar aqui com a mão mesmo. Tirei. Tirei a parte de cima também, ó. Pronto, tá solto. Aí, gente, como é que tá ruim, ó. Tá vendo, ó? Tá horrível, fazendo barulho. O de cima até que tá bom. Tá vendo? Mas o de baixo tá uma merda. Aí, minha gente, eu tô usando aqui, ó. Tô usando aqui da marca Cofap. É uma marca de confiança. Depois da original. Bom, no meu pensar é uma marca de confiança. Trabalha com amortecedores, melhores amortecedores que tem a da Cofap. Então aí, gente, eu estou trabalhando com a Cofap aqui. Tanto de um lado, tanto do outro, é a mesma coisa. Cofap também. Eu aconselho, quem não for comprar original, comprar Cofap. Tá, gente? Fica com Deus aí. Daqui a pouco eu volto de novo. Então, gente, ó. Para colocar... Então, gente, ó. Para colocar é a mesma coisa que você... Mesma coisa. Você coloca aqui. Ó, tô tentando encaixar aqui, ó. Você vê qual é a melhor posição aí. Entendeu, gente? Aí para colocar tem que usar a mesma alavanquinha que a gente fez para tirar, vocês lembram? Então é isso aí, ó. Dá uma suspensão, dá uma suspendida nele aqui, ó, de leve. Isso. Não suspendi muito. Aqui, dá uma suspendida nele de leve. Coloca o parafusinho aqui só para dar uma pontada, não aperta. Para ele não sair do local aqui. Entendeu, gente? Aí aqui, ó, você só dá uma arriadazinha de leve. Ó, encaixei, tá vendo, gente? Ó, botei a alavanquinha aqui, eu tô com a mão só, gente. Com a mão só. Coloquei a alavanquinha aqui, ó, apertei a alavanquinha. Tá vendo? Ó, vamos botar mais perto aqui pra vocês verem. Ó, coloquei a alavanquinha. Coloquei a alavanquinha. Ó, coloquei a alavanquinha. Apertei pra baixo, coloquei no lugar. Tá vendo aí, gente? Tá no lugar. Aqui em cima também está no lugar. Não usei força. Agora você vem aqui, bota a porca no lugar direitinho. Bota a porca no lugar.
No caso aqui, gente, como ele não é original, ele veio com alha estriada. Deixa eu ver se vocês estão vendo aqui. Ai, foca aí, menino. Olha lá, gente. Alho estriado, entendeu? Aí você já não usa mais essa ferramenta aqui, tá? Eu já vou pegar aqui a ferramenta que vocês têm que usar. Que é esse jogo aqui. É esse jogo de ferramenta aqui, tá vendo, gente? Ó. É esse jogo de ferramenta aqui. Diferente. Não é alho normal, é alho estriada. Deixa eu soltar aqui. Direitinho. Difícil, hein, gente? É essa aqui mesmo, ó. Então a gente tá usando aqui o número T30. Eu tô usando a ferramenta da Robust. Gostei muito desse jogo de ferramenta. Muito bom. Aconselho, aprovo. Muito bom, Robust. Pode comprar aí que os mecânicos aí vão gostar, gente. Ferramenta da Robust. Adorei. A chave caiu, mas não tá girando, tá bom. Vamos apertar aqui com carinho. A gente tá se tratando do nosso carro, né, gente? No meu caso aqui é o meu ganha-pão. É a segunda família. Pois é, gente, quem puder dar um like aí, quem puder se inscrever no canal, se inscreve no canal, dá uma força aí pro canal subir. Entendeu? Tô batalhando aí pra comprar uma câmerazinha nova, pra eu poder filmar os videozinhos pra vocês. Entendeu? Tô juntando uma graninha aí. Se Deus quiser eu vou conseguir comprar uma câmerazinha pra mim começar a fazer os videozinhos pra vocês. Melhorar. Uma câmera com tripé. A melhor coisa que tem é uma câmerazinha mesmo com tripé. Nesse caso aqui, eu estaria com um tripézinho aqui, trabalhando com as duas mãos, entendeu? Sem atrapalhar nada. Gente, não aperta ainda. Encosta só o parafuso, eu encostei. Agora vai na parte de baixo, no parafuso de baixo, e vai colocando de baixo no lugar. Vai colocando de baixo no lugar. Para ele poder entrar por igual. Não tem coisa melhor do que você mudar, trocar, você fazer as suas coisas em casa, na sua garagemzinha, sabe, gente? É muito bom. Aí, como eu tava falando, gente, eu quero comprar uma câmerazinha. Tô juntando uma graninha aí para comprar uma câmerazinha. Por enquanto eu filmo com meu próprio celular de trabalho, entendeu? Eu trabalho com um aplicativo de transporte, trabalho com a Uber e a 99. Então, por enquanto eu faço minhas filmagens aqui com meu celular, mas se Deus quiser eu vou ganhar de presente aí uma câmera. Papai do céu vai me abençoar para mim ter uma. Pois
Pois é, pessoal, tô quase chegando a 1000 inscritos. Entendeu? Meu canal aí, como vocês sabem, não gera receita nenhuma ainda. Eu faço continuo fazendo meus videozinhos, porque estou empenhado no que eu faço, estou empenhado no trabalho, entendeu, gente? Quem puder me ajudar aí a divulgar o canal, dá uma divulgada no canal, dá uma compartilhada nos vídeos, para ajudar um amigo aqui a subir um pouco no ranking. Prometo para vocês que eu vou melhorar o meu conteúdo, entendeu, gente? Então, gente, aí eu tô encostando aí o parafuso. Importante, pessoal, quem não souber fazer isso aqui, quem não tiver muita paciência, calma para fazer isso aqui, leva na oficina mais próxima, tá? Leva numa oficinazinha mais próxima. Desculpa aí. Isso aqui não é caro, o mecânico não vai te cobrar caro para fazer isso aqui, entendeu? Vai numa oficininha mais próxima da sua casa aí e peça para trocar, entendeu? E aproveita, já faz logo um check-up geral no carro, entendeu? Faz aquela situação que eu falei mais lá atrás, sobre a situação dos embuchamentos, entendeu? Pede para olhar o embuchamento do motor também, dos calços do motor. Aí, gente, ó, que coisa boa, ó. Não precisa apertar muito, entendeu? Dá um apertozinho bem relativo, porque não é uma rosca muito poderosa. Aí, gente, consegui, tá vendo? Eita, isso aí, muito apertado. Então, gente, ó, beleta do Chevrolet Spin trocada, tá bom? Obrigado por ter aguardado aí, chegado até aqui no vídeo. Muito obrigado, agradeço muito a vocês. Espero ter ajudado vocês aí em alguma coisa. Qualquer barulho na suspensão do Chevrolet Spin, gente, primeiro dá uma olhada na beleta aqui, ó. Beleta. Essa bichinha aqui faz o barulho que parece até que teu carro tá desmontando, entendeu? Ela bate muito, entendeu, gente? Você pensa até que teu carro tá desmontando, mas não é bem isso não. É simplesmente um negocinho desse aqui, entendeu? Então espero que vocês tenham gostado aí. Deixa seu like, inscreva-se no canal, entendeu? Clica no sininho aí para ficar por dentro dos novos vídeos. Gente, fica com Deus. Papai do céu abençoa vocês aí. Tchau.